Cara, eu fiz faculdade de jornalismo, né? É, me formei no ano 2000 na Unisantos, lá em Santos, onde eu morava. E lá para o último ano da faculdade que eu tive contato real mesmo com fotografia, porque até então era muita parte teórica e tal. Eu tinha um professor lá que jogou umas câmeras na nossa mão, né? Porque era uma Pentax K1000 de negativo. E, pô, eu nunca tinha tido tanto contato assim com pegar uma câmera, fotografar. Foi meio que paixão à primeira vista, assim. Primeiro porque a gente tinha que fazer um jornal, eu era um cara meio tímido, assim, não queria saber de entrevistar ninguém. Aí eu falei, pô, quem tem a vaga de fotógrafo aí? Eu falei, pô, acho que essa aí eu vou abraçar porque fico aqui fazendo os cliques, não sabia nem como fazer, mas enfim, era uma coisa que eu já me afeiçoava mais. Aí, no último ano da faculdade, eu tive uma experiência num jornal lá de Santos, que se chamava Diário do Litoral. Não sei nem se, acho que ainda existe. E a gente fotografava já não era com a Pentax K1000 da faculdade, mas era com uma Mavica Fuji, que você colocava uns disquetes nela, assim. Olha, pra você Aí ver. você colocava um disquete e cada disquete dava pra fazer quatro cliques. Então, você lembra, mas o disquete era bom para o book, quase não dava pau, né? Então, chegava no jornal depois das quatro fotos, tinha uma, outro disquete tinha formatado, uma cagada só. E, cara, logo depois eu comecei a fazer. Eu comprei a minha câmera de negativo mesmo, ainda na época, aí depois que eu saí do jornal, e comecei a trabalhar na Futura Press. Eu fazia os treinos do Santos. É, eles precisavam de alguém em Santos, na época estava subindo, isso foi em 2002, já estava subindo, foi o começo daquela geração Diego e Robinho e tal, eles tinha que dar uma atenção lá para Santos, porque o próprio time vinha numa fila de, sei lá, de quase 18 anos, então não era um clube muito requisitado, assim, de uma hora para outra explodiu essa molecada e precisavam de alguém em Santos e assim, naquela época não é que nem hoje, assim, né, que tem uma galera mais envolvida com fotografia, até pela facilidade das câmeras digitais, naquela época era com negativo ainda. Aí foi um puta aprendizado, assim, cara, que eu aprendi com algumas pessoas ali que estavam no dia a dia do clube já. Depois fui com o editor da Futura Press na época. Comecei a fazer uns treinos, depois consegui tirar a famosa Arfoque aí que todo mundo batalha para tirar, para poder ir pro jogo. E aí no jogo era fazer 15 minutos de jogo e correr para revelar o filme e escanear num scanner de negativo E para mandar as desde o fotos. começo, então, foi, né, já na pegada do esporte. Já caiu ali no futebol e É. viu que era ali que você queria mesmo. Você não, porque Cara, normalmente o pessoal ainda faz um pouco de foto de jornalismo, né? Acaba fazendo outro tipo de pauta. Não, você concentrou ali seus esforços já no futebol desde lá de 2002. então, eu sempre joguei bola, gostava de jogar futebol e tal, e meio que uniu uma coisa na outra, assim. Eu sempre tinha na cabeça que eu queria fotografar futebol. Mas depois que eu comecei a fazer o futebol, fazer os jogos, treinos e tal, não sei o que, conforme a minha carreira foi andando, aí sim eu fiz essa parte que todo mundo faz no começo. Aí eu fotografei polícia, fotografei política, ó, cotidiano e tal. Mas no começo sempre foi com futebol. Legal. E foi na Futura Press. Aí em 2013 já tinha uma câmerazinha de negativo, desculpa, de digital. E foi evoluindo, assim. Mas o começo mesmo foi fotografando treino e jogo do Santos. Esse processo, né, cara, o pessoal que vem aqui, que fala mais das antigas, igual você falou, fotografa 15 minutos do jogo e vai tentar revelar, né, cara? Porque Sim. como é que era isso, cara? Eu sempre tento fazer essa pergunta para quem participou dessa transição, assim. Porque uma coisa que a gente sempre vê é aquele saudosista que fala: "Ah, mas da minha época era Na minha bom." época. Eu não consigo acreditar que tem alguém que acha bom, né? Acha melhor aquela época cara. do que hoje a facilidade digital de hoje em dia. Como é que foi isso para você? Você Sim. também viu dessa forma, como uma melhoria ali, até pro seu trabalho, como, né, no final como todo? Ou você também é um pouco do saudosista, gosta daquela época? Não, cara, eu não, assim, eu sinto saudade porque eu tenho um carinho, porque foi o começo, mas assim, não gostaria de fazer de novo, pô, eu passava um puta perrengue, por exemplo, imagina jogo do Santos à noite, eu saía do estádio, na época tava tudo fechado já, na cidade, assim, relativamente pequena, né, mas mesmo assim, 10 da noite, vai, que era o intervalo ali, um pouquinho antes do intervalo,
Luz fechada. O único lugar em Santos que revelava um filme era no supermercado. Que era num supermercado extra. E assim, o cara que revelava o filme, você nitidamente via que ele não era um laboratorista, alguém que Sim. entendia de fotografia. Pô, eu deixava o filme ali e saía de perto, porque ele fazia cada barbaridade no filme. Eu passava e tava vendo assim o filme com a mão, as fotos. Olha o Nossa. cara metendo dentro das fotos. Enfim, mas eu não tenho muita saudade, não. Pô, isso aqui hoje em dia você faz, você vê na hora, você acerta, né? Lógico, você tem que ter a teoria da fotografia. Mas a praticidade é muito grande. Eu, Sem pra te falar dúvida. a verdade, não sei nem revelar um filme, assim. Não vou te dizer que eu treino lá no quarto escuro, revelei um filme. Eu nunca fiz isso. É, sempre alguém revelava uma loja, alguém revelava pra mim. Mas não tenho muita saudade, não. Eu prefiro muito. Hoje, por exemplo, a gente tá falando dessa correria aqui. Eu voltando no trem lá de Sevilha, quando eu fiz as fotos, editei tudo, já mandei tudo, e às vezes até da câmera mesmo, pro celular, pra ser uma coisa mais rápida. Sim. Não, acho que um dia seria até legal fotografar de negativo, mas um hobbyzão, assim, uma É uma viagem e tal. experiência, né? É, pô, assim, uma coisa sem estresse, assim, sabe? Uma coisa, fazer aquele clique com calma e tal. Hoje em dia eu adoro fazer, sei lá, 12 fotos por segundo, escolher duas que eu achei legal e já mandar, entendeu? É muito melhor, não tem Cara, comparação. é engraçado isso. Também minha namorada um dia escutou o clique e falou: "Nossa, como é que você aguenta esse barulho?" Eu falei: "Amor, você não tem noção, o tesão que esse barulho me dá." Né? Eu acho que só quem entende mesmo, só quem trabalha com o negócio que precisa e vê como que é uma facilidade muito grande, né, cara? Que é algo Sim. que te leva ali para um outro nível da brincadeira. Que naquela época, cara, infelizmente não tinha, né? A gente tava até conversando acho que foi com o Flávio Samelo na última vez, ele contando das artimanhas do laboratorista mesmo, de revelar a questão da bola, né, cara? Porque a gente não tinha nem condição de velocidade em câmera para poder congelar uma bola. Então, muitas das vezes, o cara colocava uma moedinha no ampliador ali e fazia como se fosse a bola no lugar. Olha. É uma coisa muito louca, né, cara? É outra realidade, a gente nem Sim. imagina isso hoje, né? Não, não. O primeiro jogo que eu fiz na Vila, eu não tinha. Assim, eu era totalmente cru. Então eu fui com a minha 5, 6, 6, 7, 70, 300. A Vila, imagina, 10 anos atrás, era um bagulho que parecia Um uma abreu. boate, velho. Não se enxergava nada. E eu crente que vou fazer. Aí um amigo do lado falou: pô, com essa lente aí não vai rolar. Eu falei: mas é, olhava assim, vai. Falou: pega aqui minha 60. Aí fiz com uma 62,8. E assim, é aquele negócio que você falou: é clack, clack, clack. E depois vamos ver se tem a foto. É, cara, é outro. Eu ouvi histórias assim de amigos mais que fotografaram com negativo. Que o cara chegava na redação: e aí, tem a foto? Calma. Vamos ver. Eu acho que eu tenho. Vamos esperar. É, revelar o filme e tal. Eu não sei se eu, por exemplo, já não aguentaria. Imagina essa molecada com essa ansiedade toda de Sim. chegar pro cara revelar. Não, o nego vai ter um treco lá esperando revelar esse filme. Com essa velocidade de rede social, né, cara, da Pois notícia, é. até o cara que no trabalho da outra forma, da forma um pouco mais antiga, que é a do fotojornalismo mesmo, ali da notícia, se ele demorar, né, 10 minutos a mais do que o outro, ele foi ali à toa, né? Então é um benefício que é muito legal. E nesse processo aí, cara, você também você não parou aí, tem muita coisa aí pela frente. Como é que foi depois desse digital vindo, essa questão da futura, você pôde fazer várias Copas do Mundo, né? Então, imagine, como que foi esse processo seu aí até você se fixar mesmo no futebol e falar assim: "Ah, cara, agora eu acho que é isso aqui que eu vou fazer mesmo. Tem jeito não." Cara, aí depois de 2003 que eu comecei na Futura tal, e ao mesmo tempo eu mandava umas fotos pro Diário de São Paulo, que era um jornal lá de Santos, que hoje já não existe mais, e fazia esse bem bolado, né? Mas a minha ideia mesmo, sempre desde que eu comecei a trabalhar com fotografia, era trabalhar na Folha. Desde Legal. pequeno, meus pais assinavam o jornal e eu via aquela foto diferente, Sim. que na minha cabeça já parecia ter um sentido, um conceito e tal. E o foco sempre foi esse. Aí, no final de 2004, eu comecei consegui emplacar o material no Diário de São Paulo, na Futura, estava ficando aí, mais ou menos conhecido. Mas aí tive que casar, entendeu? Em 2005, Ei, eu falei. Aí eu falei: esse negócio de freela, não sei se vai dar certo com esse negócio de casamento. Tô precisando de um dinheiro fixo todo mês. sei bem como é E que é. na mesma época, o pessoal da Tribuna lá de Santos me chamou para trabalhar, para ser fixo no jornal. Eu falei: ah, vamos dar uma esperada, né, no sonho ou folha aí, vamos para
Aí fiquei um ano lá na tribuna. Foi legal porque aí sim eu comecei a fazer aquilo que todo mundo faz, que eu comecei a fazer pauta de cotidiano, polícia, política, e deu uma enriquecida assim nas minhas pautas, né? Mas continuar fazendo muito futebol, né? O jornal era de Santos, mas eu sempre falava para os caras, pô, a gente tem que fazer jogos em São Paulo, tal, não sei o que, ia fazer os jogos em São Paulo, pegar uma experiência bacana. E aí no final do ano, aí 2005, eu já estava com um ano casado, falei, bom, agora acho que já dá para sentar um pouquinho e voltar, fui lá. Aí saí do jornal e voltei a Folha de novo, mas o foco sempre foi a Folha. E aí, depois de um ano de muita encheção de saco, naquela época eu não tinha o WhatsApp, então era só ligação para Folha, pô, deixa eu fazer um. Que na época tinha um tal do Fila Diário, mas ficava o dia inteiro lá no jornal, das 8 às 8 ralando, para mostrar o trabalho, assim. Foi o que eu fiz. Enchi o saco dos caras, tal, mandava o material do treino do Santos, que eles curtiam. Aí fui pra lá, fiz um dia, uma semana, um mês, fui ficando. E aí eu consegui entrar na Folha. Final de 2006, aí fiquei lá até 2013, mais ou menos. Aí fiz a Copa do Mundo, fiz de 2010, fiz a Copa das Confederações, 2009 também, na África. Dois mundiais, né, de clubes no Japão. E aí 2013 eu também. Aí eu tava com uma pegada já de, pô, agora já peguei experiência, agora meu material já é conhecido nacionalmente, vamos tentar fazer uma coisa internacional. Foi que eu saí da Folha para tentar abraçar numa agência, ver o que rolava.